nessa jornada de podermos conhecer esses protagonistas que a nossa cidade tem, que tem uma intersecção com a comunidade judaica, faz a história contada ter essa narrativa. Moni e eu, como todos já, alguns dos nossos parceiros aqui, alguns dos nossos presentes, temos prestigiado ao longo desses anos, fizemos esse projeto pensando no arquivo histórico judaico. Nesse projeto nós estamos disponibilizando esses conteúdos para o arquivo histórico. E a nossa preocupação sempre é nós trazermos diversas áreas do pensamento, diversas áreas dessas áreas importantes que a cidade promove e do qual pessoas como o Beni tendem a se destacar. Então, devolvo da Mona para poder iniciar a nossa nova jornada e, com isso, dizer a vocês que temos ainda mais um encontro em dezembro com o Cacau 7 e aí, somente em 2018, começa a nossa nova temporada. Então, muito obrigado. Obrigado. Boa noite a todos. Vamos ler. Estou lendo muita cara nova aqui, eu queria dizer que esse é um bate-papo informal, vocês podem participar dessa conversa a qualquer momento, levantando a mão, se apresentando, e aí o microfone será levado até vocês, e vocês participam da conversa comigo. É um papo informal onde a gente pode conhecer bem o entrevistado, o convidado. E é com grande prazer que a gente te recebe, Beni. Obrigado pelo convite, Mona. Aqui a gente, desde que a casa reabriu, antes era a Casa de Cultura de Israel, hoje é o Centro Cultural Unibis, a gente fez um dos primeiros projetos, como o Bruno mencionou, e é com grande prazer que a gente recebeu grandes nomes que tiveram desempenho e atuação bastante importante de cada um em sua área. Vou citar alguns só para convidar vocês a consultar a página da Unibis Cultural e a minha, onde essas entrevistas estão arquivadas e podem ser acessadas a qualquer momento. Então, o arquiteto Márcio Kogan, Roberto Weber, que fez essa casa, Nália, na sua área, Beni, a Rita Lobo, o Ivan Bielarski, do Ju e a família, o Raskas, fizemos um mundo diferente, a Maiana Zaz, a nossa cientista, enfim, muita gente bacana, a última foi com a Anita Novinsky, essa professora historiadora, o Ilan Goldfrasch, então a gente tenta abranger muitas áreas, mas gastronomia é sempre uma área de interesse de todo mundo e, como disse o Bruno, são pessoas que contribuíram não só para a ciência, mas também que tem a ver alguma coisa com a cidade. Então, a gente gosta muito de gente da sua área, que é a restauração. Está na moda, né? Nos últimos 10 anos aí explodiu a gastronomia. Ah, é impressionante, né? Porque tem, as pessoas seguem, gente que comenta comigo, as pessoas postam pratos e acompanham. E antes de eu escrever, ao longo da entrevista, eu vou escrever um pouco o currículo dele, mas eu queria te fazer uma primeira pergunta, porque as pessoas têm a impressão que ser chefe é uma profissão super glamourosa, que você só fica ali experimentando pratos, ou você recentemente esteve na Itália visitando altos restaurantes, grandes chefes, vendo o que tem de novidade para implantar no seu restaurante. É isso mesmo? O que tem de agrura, assim, o que tem de felicidades essa profissão? Para chegar na felicidade, a gente tem que ralar bastante. Acho que, como qualquer outra profissão, o começo é bem complicado, mas, sem dúvida nenhuma, o glamour ele vem com o tempo, e esse glamour ele não é fácil você chegar nele. Você começa como estagiário dentro de uma cozinha, de um restaurante. É um calor infernal, sob uma pressão enorme do chefe, com cobrança. E caminha durante muito tempo, você caminha dentro desse ritmo, trabalhando às vezes 14, 15, 16 horas por dia, até conseguir chegar numa tranquilidade de poder tirar férias e ir para Itália para comer só, sem ter que analisar e sem ter que trabalhar dentro dessas férias. Então, existe uma dificuldade muito grande dentro da profissão. Não é só glamour, não é só capa de revista, não é programa de televisão. E
Eu acho que existe uma falsa visão em relação à gastronomia e aos chefes de cozinha, porque existem muitos programas de televisão hoje em dia, onde as pessoas, alguns, logicamente, não vou generalizar, não estou falando do Jacquin, nem da Paola, nem do Fogaça, que são caras que começaram a carreira de baixo e chegaram, mas tem muitos programas de televisão onde os chefes de cozinha nunca foram chefes de cozinha. Nunca chefiaram uma cozinha, nunca trabalharam numa cozinha tanto tempo e chegaram num estrelato aí de uma maneira simples. A profissão é complicada. A profissão, de fato, de chefe de cozinha, de cozinheiro, né? Na verdade, chefe de cozinha é um título. A profissão de cozinheiro é extremamente complicada. Ela é cansativa, é desgastante física e emocionalmente, hoje menos, né? Hoje o chefe grita menos, mas ela é bastante pesada. Caminho. Mas você deve ser procurado assim, por jovens, pelas essas novas gerações encantadas assim, com esse glamour, com essa venda de que é uma coisa legal, bacana, cult, né? Até que a comida, a cultura. O que você fala para eles? Eu falo a real. Eu falo a verdade. Eu fui chamado pela. Eu estudei no Pérez, e aí Pérez a vida inteira, e eu fui chamado há uns 10 anos atrás. Para dar uma palestra para o pessoal do terceiro colegial. Estava se formando, palestra sobre profissões, chamaram várias pessoas que estudaram no Pérez e se destacaram nas profissões, para falar um pouco sobre as profissões. E eu falei exatamente aquilo que acontece dentro da gastronomia, que isso é um falso glamour. Logicamente, o cara vê um chefe de cozinha ganhar um prêmio e sair em uma revista, ele acha que o caminho é esse. Né? Vamos abrir um restaurante que eu quero sair na revista ou aparecer em televisão. O caminho é longo, é cansativo. Bom, a gente vai falar desse caminho. Eu queria apresentar um pouco o chefe ou o cozinheiro Beno Novak aqui ao meu lado. Ele tem 49 anos, é um dos chefes e restaurador de maior reconhecimento em São Paulo. É low profile, amante de música, pai de 4 filhos, é paulistano e se formou no Le Cordon Bleu de Londres. Trabalhou nas cozinhas do Florence, em Londres, e no Le Bouchon de Brouffe, em Miami. No Brasil, ele passou pelas cozinhas dos restaurantes Cantaloupe e Dome, do Alex Atala. Em 2010, foi eleito melhor restaurateur de São Paulo pela publicação Veja, Comer e Beber. E ao lado do Renato Ardes, que está aqui, Renato? Não, Renato foi convidado, mas vamos ver, é o sócio dele. Ele comanda as cozinhas do Ici Bistrô, desde 2002, e Tato Trattoria, 2007. Em conjunto com a Companhia Tradicional do Comércio, a dupla fundou o Ici Casserie, em 2012, e a Brás Trattoria. No começo de 2016, essa parceria foi ampliada e o Beni se tornou diretor de gastronomia do grupo, ou seja, hoje ele é responsável por mudanças em cardápios de todas as casas e bares, que deve dar mais ou menos, entre o Astro, o Original, a Lanchonete da Cidade, 10, 12 casas? 31. Caramba! 31 casas e são 9, na verdade são 9, 10 marcas. Porque a Brás tem 6 casas, a Silas tem 4, são 10 marcas. E quando muda o cardápio de uma Brás, muda de todas. Ou seja, vamos contar que são 9 marcas, 9 a 10 marcas, agora não lembro, mais o Ici, o Tapo, o Ici Bistrô e o Tapo, para cuidar. Então é bastante coisa. Mas eu tenho bastante gente para ajudar também. Dando pitaco. Tem uma equipe enorme. Assim. Você acabou de mudar o chefe, né, do Tapo. Isso. A gente contratou um chefe italiano, Antônio, que veio de Salerno, está 4 anos no Brasil, e com essa mudança a gente, na verdade, eu vou contratando pessoas para poder me preocupar menos com as casas. É. Esse é meu objetivo. Cada vez que eu contrato um chefe bacana, eu me preocupo menos com a casa. Eu consigo rodar pelas outras, todas as outras casas. Ao mesmo tempo, eles lançaram uma novidade, que é a pizza elétrica, né? A Brás Elétrica. A Brás Elétrica, que é um spin-off da Brás, assim, um braço da pizzaria Brás, um pouco mais moderna, com uma receita de pizza diferente, uma receita de massa diferente. A gente trouxe
Anthony Falco, que é um pizzaiolo americano, que tocou a pizzaria Roberta's em Nova York durante 8 anos, para desenvolver uma consultoria nessa massa. É uma massa diferente, com a fermentação de 48 horas, e é um restaurante grab and go. Você entra na fila, pega a pizza, pega a bebida, toca o negocinho, você levanta, vai pegar a tua pizza, senta, come com a mão. E o forno tem também uma diferença, né? O forno elétrico, é um forno italiano elétrico, que funciona como um forno de pizza na lenha. Só que não tem exaustão, o consumo é super pequeno, apesar da temperatura chegar a 600 graus. Então, essa é uma novidade, por isso elétrico é o nome da pizza. E o mais importante, um modelo adaptado aos novos tempos de contenção econômica, porque o preço da pizza lá custa bem menos do que a pizza da Brás, né? Sim, custa bem menos. O ticket médio lá é R$40, assim. 35 a R$40. Porque você não tem garçom, você não está pagando serviço. Não tem serviço, o serviço é você mesmo que faz. Você entra na fila, espera, pega a pizza, leva a tua bandeja de volta. Fast casual. Seria um tipo takeaway que nem tem em Londres, só que as pessoas não têm esse hábito. Takeaway, mas é um takeaway para dentro do. Que dá para sentar. É bem bacana mesmo, né? Eu tive recentemente, quando você estava viajando, achei bem legal. É muito interessante. Agora, hoje já são então, 15 anos dedicados ao mercado de gastronomia, mas o começo foi bem diferente. E a gente vai, então, trafegar por esse começo. E eu lembrei, quando eu estava escrevendo esse roteiro aqui, dele, ouvindo uma vez uma entrevista do André Fano, que depois você me contou que foi seu chefe, foi seu primeiro chefe lá no TAPO, não foi isso? Quando eu abri o TAPO, eu chamei o André para tocar cozinha. Então, o André Fano foi meu companheiro de quarto em Londres. A gente estudou e morou junto. E ele também fez um Cordon Bleu, então? Ele fez um Cordon Bleu junto comigo. Olha, a gente só dividiu quando a minha mulher foi embora para o Brasil. Eu aluguei um apartamento com o André e mais outras duas pessoas, e o André dividiu o quarto comigo, bem mais jovem, 9 anos mais novo do que eu. Aí você vai falar? Não, você não tinha mais mulher, só essa ideia. Que idade você tinha quando você estava em Londres? Eu 29. E ele estava com 20? 20 anos. Mas o André falou uma coisa muito engraçada, que tem a ver com o que a gente falava antes, que quando a mãe dele, né, uma judia, né, de boa seta, se sentia vergonha de dizer para os amigos que o filho era cozinheiro. Então ela dizia que ela tinha um filho que trabalhava na área de turismo, de hotelaria. Não era comum, na verdade, acho que era só isso. Bom, eu comecei tarde, vou dizer assim, não comecei com 18 anos na gastronomia, numa idade universitária, comecei com 29. Mas então, aí você estava me contando que antes disso você foi trabalhar com. Você saiu do Yale Pérez. Saí do Pérez, queria ser dentista, não fui, porque eu não estudava. Então não entendi. Não deu para ser dentista. Porque a profissão dos sonhos de qualquer família judia é ter um filho médico, um advogado, um engenheiro. Mas assim, dentista meus pais, já é amado. Eu posso dizer que meus pais nunca foram. Eles nunca forçaram nada. Mas eu queria ser dentista porque meu pai também era dentista de formação. Uhum. E meu primo, meu tio era dentista, meu primo dentista, o Sammy, e meu tio. Meu pai era dentista de formação, ela também não exerceu. E eu tinha os livros de odontologia em casa, e uns aparelhos velhos do meu pai, e eu adorava tudo aquilo. Falei, vou fazer odontologia. Mas como sempre fui muito, assim, fui péssimo aluno, não entendi. Daí tinha odontologia. E aí você estudou o quê? Aí eu fui fazer administração e acabei trabalhando com meu pai durante. Meu pai tinha uma administradora de condomínio, uma imobiliária, e eu acabei trabalhando com ele dos 22 aos 29. Até o dia que eu falei para o meu pai que eu estava indo fazer gastronomia, ele falou, graças a Deus. Porque ele falou, você entra aqui e você não dá nem bom dia mais. Ele percebeu que você estava absolutamente infeliz. Mas muito, muito, muito. Eu trabalhava só para o dinheiro. E você já era casado? Eu fui casado, sim, eu fui casado, eu casei em 93,
separei em 96 e casei de novo depois, mas eu já tinha sido casado, não lembro exatamente qual era a cronologia ainda. Mas aí você falou, vou para Londres, vou estudar, e aí... Aí trabalhei com meu pai, na imobiliária, e depois aí eu resolvi que eu queria ter um bar. E para ter um bar, porque eu tocava guitarra. Então eu falei, cara, já que eu toco guitarra, um pensamento muito focado. Eu toco guitarra, então eu vou ter um bar. Então eu toco guitarra, então eu vou ter um bar para poder tocar para meus amigos. E já que eu vou tocar para meus amigos, por que não cozinhar para meus amigos também? Então também, já que você vai cozinhar para os seus amigos, então, que tal você começar a cozinhar? Eu falei, tá ótimo. Aí comprei alguns livros. A família judaica, né? As mulheres todas cozinham. Né? Temos hoje uma das mulheres da família que cozinha horrores. Quem é? Levanta a mão. Bom, vó cozinhava, mãe cozinhava, tia cozinhava, todo mundo cozinhava. Uhum. Mulheres da família. Então, comecei a comprar os livros de culinária. Lembro que o primeiro livro que eu comprei foi do Sérgio Arno, um livro azul pequeno, e comecei a reproduzir aquilo que eu lia. E fazia em casa, fazia os amigos gostavam, tudo. Eu falei, quer saber, não, eu vou estudar gastronomia. Mas desde que idade você tinha esse gosto pela cozinha? Sim, pelo gosto, todo mundo fala, eu adoro, aprendi a cozinhar com a minha avó, não aprendi a cozinhar com a minha avó. Eu adorava comer a comida da minha avó, mas eu não aprendi a cozinhar com a minha avó. Eu fazia, quando meus pais saíam, eu fazia o soborô, né? Pegava o arroz e misturava. Eu não tinha medo da panela, eu gostava. Não tinha medo de criar, não, de inventar. Aquela alquimia da mistura, o que na maioria das vezes ficava muito pior do que eu imaginava que ia ficar. Mas eu acho que foi o meu começo, se eu for pensar no começo, acho que foi mais ou menos por aí. A vontade de querer criar alguma coisa que eu comia fora de casa. Eu comia no restaurante chinês, eu chegava em casa, queria fazer aquele arroz todo misturado e não dava certo. Mas eu tentava. Então acho que foi meu começo, foi isso, uns 14, 15 anos. E aí, e depois, antes de ir para a faculdade, antes de ir para o Cordon Bleu, eu comecei a reproduzir as receitas dos livros, fiz um estágio antes de ir para o curso no restaurante chamado Limone, que era do João Leme, que é um chefe de cozinha hoje em dia muito bacana. Ele tinha acabado de voltar do Cordon Bleu, que era mais novo do que eu tinha se formado no Cordon Bleu. Mas esse estágio era onde, em Londres mesmo? Não, aqui. Antes de ir para o curso. Ah, tá. Eu falei, já que eu vou me empenhar para ir para Londres, para estudar gastronomia, largar o trabalho com meu pai, então deixa eu ver se é isso mesmo. Porque cozinhar em casa, tudo bem. E aí fui pedir um estágio para o João. Falei, João, meu nome é X, eu estou querendo ir para Londres, para o Brasil, eu sei que você voltou agora. Poderia fazer um estágio aí com você antes de me engajar nessa aventura na gastronomia? Falei, lógico, eu ganhei. E durante 3 dias por semana à noite, trabalhava de dia com meu pai, e à noite eu ia para o restaurante. Fiquei durante 6 meses fazendo esse estágio e falei, putz, cara, é isso que eu quero. Porque era uma diversão, mano. Uma diversão porque eu era estagiário que ninguém levava a sério. Então era uma diversão, para mim era uma diversão. E era ótimo, final da noite, o macarrão alioli que a galera fazia para a cozinha inteira, adorava tudo aquilo. E eu fui meio iludido fazer o curso de gastronomia, achei que gastronomia fosse aquela brincadeira de final de noite ali no restaurante dos outros. Acabei indo para Londres, queria ir para Nova York, mas a minha mulher, minha futura mulher, mãe dos meus 14 filhos. Ela tem mais 10, eram 4. Parecem 14. E mãe dos meus filhos, ela já ia para Londres fazer um mestrado na City University. E eu falei, pô, eu queria ir para Nova York. Ah, mas meu irmão já mora em Londres, eu já fiz em Londres, já passei em Londres. E eu falei, aí eu comecei a procurar um curso em Londres, achei o Cordon Bleu e acabei indo para Londres, estudar gastronomia e ir lá. E como é que foi lá? O Cordon Bleu é que nem aparece naquele filme da Julia Child? Mas é mais ou menos, logicamente. A terra de chinesa, aquela coisa. Não tão quanto era na época da Julia Child,
mas tem uma rigidez enorme. Dependendo do... Eu tive vários chefes, tive chefe francês e chefe inglês. Chefe francês muito mais rígido do que o chefe inglês na hora da aula, e muito mais solto fora da aula. Mas existe uma rigidez muito grande, sim, nas técnicas principalmente. Quanto tempo que é? Foram 11 meses de curso. É um curso rápido, é um curso curto, não é um curso universitário. São 11 meses todo dia em técnicas e repetições de técnicas e repetições de técnicas. Eles chegaram no Brasil agora, né? Chegaram no Brasil. Chegaram no Brasil aqui em São Paulo. Tem uma Madalena. E abri em Brasília, não sei se deu certo. Na Tchumbi, tem uns prédios novos feitos pela arquiteta aqui em Matos, é lá que tem o Conrado. Eu ainda não fui, mas eu sei. A escola foi comprada pela família do Control, do André Control. Ela se tornou no mundo inteiro, ela abriu um braço de cursos curtos para não profissionais, né, também. Uma escola de culinária, você quer fazer um módulo só sobre como assar um frango direito, você pode ir lá e se inscrever para fazer. Dilitantes que não sabem cozinhar. Exatamente. Eu falei que a plateia participa, pode e deve participar, então eu queria saber se nessa altura do campeonato tem alguém que gostaria de fazer alguma pergunta. Por favor, tem um microfone para a gente levar, se você puder falar em alto bom som o seu nome, fazer uma pergunta. Oi, boa noite, meu nome é Márcia. Eu queria saber se tem alguma estratégia para fazer um cardápio lucrativo no restaurante. Qual estratégia você usa para fazer um cardápio? Existem várias estratégias. A estratégia da reutilização do produto em outros pratos. Então, vou dar uma pincelada. Assim. Mas a estratégia básica, a estratégia principal para você ter um cardápio lucrativo é você ter, dentro do teu cardápio, pratos simples, dependendo do restaurante que você quer montar. Na verdade, para montar um restaurante gastronômico, você vai ter que batalhar bastante. Se você montar um restaurante simples, você tem que ter dentro do teu cardápio prato simples de fácil entendimento, onde você possa reutilizar produtos que você usa num prato, que você possa reutilizar sobras, aparas desse produto durante o seu preparo em outros pratos. Isso é uma visão muito importante que você tem que ter dentro do teu cardápio. Você monta o escopo do teu cardápio e vai usando, porque isso daqui, esse prato aqui, você vai poder, porque quanto menos produto você tiver dentro do teu cardápio, melhor o teu CMV, que é o custo de custo de matéria vendida, custo de... Então isso é, o CMV é o que regula o teu lucro ali. Então o grande segredo do restaurante, na verdade, é o custo dele. É quanto você gasta dentro dele, não quanto você recebe. Porque eu posso receber R$500 mil por mês e gastar 510, né? E o outro do lado, meu vizinho, recebe R$100 mil e gasta 50 e está ganhando muito mais dinheiro. Então, assim, quanto menos produto você tiver dentro do teu cardápio, você pode ter 30 pratos. Contanto que esses 30 pratos girem em torno dos seus 15 produtos, 20 produtos. Agora, se você tiver 30 pratos com 35 produtos, você encheu a tua prateleira, no final do mês, o teu dinheiro que devia estar no bolso está na prateleira. Então, assim, essa é uma visão que você tem que ter para poder conseguir montar um cardápio lucrativo. Essa parte dele, do cálculo, da administração, onde muitas pessoas se perdem, não só no negócio de restauração, mas em todos os negócios, de modo geral, acabam falhando pela falta de gestão e de administração, ela é tocada por você mesmo, esse cálculo, ou pelo seu sócio, Renato? É tocada pelo meu sócio. Tem a parte administrativa, financeira do restaurante. A parte do cardápio, eu faço o cardápio. Eu tenho algumas ajudantes ali
alguns ajudantes no, dentro do bistrô, dentro do tábua, que fazem na, hoje em dia, né? No começo era tudo eu e o Renato. Eu fazia isso, o Renato fazia aquilo, mas eu trocava a lâmpada, o Renato ia comprar, mas era mais ou menos assim. É, hoje em dia a gente tem bastante gente que ajuda a gente. Então, tem a ficha técnica que você tem que fazer, dos seus produtos, saber exatamente a quantidade que você utiliza no prato. Isso é uma continuidade da tua pergunta, tá? O teu funcionário dentro da cozinha tem que seguir à risca a quantidade que você determinou para aquele prato, porque o teu custo é feito em cima da quantidade que você determinou. Eu vou usar 100 ml de molho, se ele usou 200, o teu custo já dobrou do molho, entendeu? Então assim, essa é uma das grandes dificuldades do trabalho na cozinha, é você fazer o teu funcionário entender também que aquilo é muito sério, aquele custo, que aquela receita, aquela ficha técnica que o cara tem ali, ele tem que seguir aquilo, porque o custo foi feito em cima daquilo, o custo do prato. Então, para você poder ter um preço legal em cima para o teu cliente, você faz um custo legal e o cara, o teu chefe lá, o teu cozinheiro, vai lá e bota o dobro do molho, o dobro do purê de batata. Ah, vem um amigo dele e resolve botar duas lagostas em vez de uma. Acabou. Aquele prato você perdeu dinheiro. Você não ganhou nem empatou. Então, isso tem um trabalho enorme. Então, cardápio lucrativo não é só no papel. Cardápio lucrativo é tudo. É a tua gerência dentro da cozinha. Está errado, tem muito molho, tira o molho, põe o molho, leva isso. Tá... E treinamento de profissional também. Treinamento da equipe. Treinamento é uma coisa que eu faço há 15 anos, desde que eu abri o sinistro. Há 15 anos eu tenho um funcionário de 15 anos que eu continuo treinando o mesmo funcionário de 15 anos, para ele não esquecer que ele tem que fazer aquilo direito. Então assim, é uma história sem fim, né? Eu tenho ótimos funcionários, mas que às vezes eles são celebrados que aquilo lá, aquele molho lá, são 100 ml. Ó, Coquinho é meu subchefe no bistrô. Coquinho, ó, tem muito molho nesse prato. Ele entra por aqui, sai por aqui. Ele me ouve há 15 anos falando a mesma coisa. Eu fui lá no Eu nem sei se tem muito molho. Às vezes eu falo, tem muito molho nesse prato. Ele fala, não, tá bom, chefe. Outro dia eu fui lá no sinistro, eu perdi aquela sobremesa que eu adoro, que eu te falei, muito pra grande, eu achei que veio pouco molho. Ah, a gente diminuiu a quantidade. A gente perdeu dinheiro nessa dessa sua. Ele vai ter. Não, a gente faz um carro. A gente faz um carro já pensando nos clientes que vão pedir um pouquinho a mais. Tá bom. Alguém mais tem alguma pergunta? Por favor, só se pudesse identificar. Oi, bem, prazer. Boa noite, Diego Castro. Bom, eu trabalho há 6 anos na área de gastronomia, acho que venho dessa geração nova e tal. Esses dias conheci um restaurante, chama Sky Bar, né, do chefe Emanuel Bassolé. Conheci o subchefe dele, Diogo, e pedi para ele me tirar uma dúvida. Eu, nessa curta carreira que eu estou construindo, eu consigo encontrar um pouco de dificuldade em modernizar o prato, empratamento, você colocar um gramura ali e tal. Queria que você me ajudasse com essa dúvida. Se é o tempo, eu estudo gastronomia, faço curso e coisas. Queria saber se é o tempo que vai me responder isso, é o profissionalismo, ou já vem de dentro, você poder encontrar ali uma sutileza de fazer um prato bem glamouroso e tal. Eu acho que às vezes eu falho um pouco nisso, de poder colocar um pouco mais de delicadeza e tal. Me ajuda nisso. Vamos lá. O negócio é o seguinte, olha só, eu montei o bistrô, o IC Bistrô e o TAP, vamos dizer, em 2002 o bistrô, em 2007 o TAP. Então eu tenho 15 e 10 anos. Eu nunca fui um cara que eu quis montar algum prato muito esteticamente muito bonito. Eu nunca tive essa visão para isso, mas é o estilo do restaurante que eu quero, né? É bistrô, comida caseira, o prato é logicamente ele não está largado lá no meio, tem uma montagenzinha, mas eu entendo o que você está falando. Isso que você procura, você vai achar vai ter que ter referência, cara. Referência, livro,
livro, quanto mais você puder visitar restaurantes que te agradam a montagem do prato e observar aquilo, você vai começar a criar referência na tua cabeça. E aí você vai lá e tenta. Chega no teu restaurante onde você trabalha. Você trabalha onde? Eu trabalho numa hamburgueria, chamo de Orgulho, São João Paulista. Tá. Trabalho com bastante lacraia, com bastante requinte. Mas em tudo isso que você vai, tudo isso que você procura, essa dificuldade da montagem do prato, de esteticamente, deixar esteticamente bonito, não é só a comida. É a louça. Começa pela louça. Se você monta um prato branco, liso, redondo, um prato X, que você tira esse prato, monta ele nessas louças do Estúdio Neves, aí, do pessoal que tem feito essas cerâmicas, num prato preto, retangular, com furinho, não sei o que, a mesma montagem já vai te parecer outra coisa, por causa da louça. Em relação à tua montagem da comida, é referência. Livro, programa de televisão, quanto mais você puder frequentar e visitar restaurantes que te agradam visualmente a montagem do prato, não estou nem falando do sabor da comida, porque a tua pergunta foi especificamente a visão e a construção da estética do prato. Então, quanto mais você puder visitar, ter referência dentro do Brasil, dentro de São Paulo, dentro do Brasil, se puder ir para fora algum dia, escolher alguns restaurantes que você vê no Instagram, que você procura, pô, hoje em dia, cara, hoje em dia tá fácil isso. Assim. Hoje só. Hoje em dia você pode passar aquela noite que você está de folga, né? Você entra, pô, putz, pega o Netflix da vida qualquer, mas você entra no Chef's Table, você tem 3 temporadas com. Nossa, pô, bicho, assim. Aí você vai lá e clica aquela foto daquele puta, esse prato eu gostei. E analisa aquele prato. Você vai ver, a carne, ela está por baixo da torrada, que está por cima do. Aí você começa a criar a tua referência. É isso que eu gosto. Vou tentar fazer na hamburgueria. E aí faz um fake qualquer, pega um pedacinho de hambúrguer, finge que é a carne, finge que é a beira, finge que você não tem. E vai montando, bicho. Vai chegar uma hora que aquilo vai virar automático para você. Né? O teu foco vai ser aquilo. Entendeu? Eu acho que é o caminho esse, é a referência. Bem, leitura. Você falou dele frequentar e viajar, mas talvez ele trabalhe e não tenha esse tempo, mas hoje em dia com os vídeos na internet, no YouTube, no Instagram, você tem muita referência, é muito fácil, você não precisa nem se deslocar. Exatamente. A distância de um clique, né? Instagram, você segue todos os restaurantes do mundo, então no Instagram. Oi, tem? Nossa, eu sigo vários, sabe quando você está clicando? Eu pego referência assim até hoje, a vida inteira. Entendeu? Acho que é por aí. Isso vai tornar, vai virar a tua referência, o teu modo de criar. Aproveitando esse gancho da pergunta dele, você acabou de viajar para Roma, Firenze, Itália, Meca da gastronomia. Como você escolhe, quais são os lugares onde você ainda tem coisas a aprender, a trazer para os seus estabelecimentos? Essa viagem que eu fiz agora para Itália, eu já tinha feito uma muito parecida. Depende daquilo que eu busco na viagem. Eu cansei um pouco de menu degustação, por exemplo. Eu não aguento mais, assim, me cansei. Assim, aqueles menus, 4 horas, você ficar sentado no restaurante, durante 4 horas, o cara te traz 14 pratos desse tamanho. Primeiro você levanta o garfo, depois dá uma cheirada, depois come. Cansei um pouco dessa história. Então, hoje em dia, o que eu procuro, eu acho que é a simplicidade da comida. Essa viagem para a Itália, nosso grupo ali, a gente procurou restaurantes clássicos, com carbonadas clássicos, com vitelos tonatos e carnes crudas, plim e assados clássicos. O que eu vi nessa viagem, que infelizmente a gente ainda está caminhando a passos curtos, né? Mas a cada ano melhora bastante isso, com o esforço de vários chefes e vários políticos que ajudam a gente a isso, é um produto. É a cozinha do produto, a cozinha da simplicidade, onde você pode ter
uma salada de tomate e você ter o melhor tomate. Então, você não precisa fazer nada com aquele tomate, a não ser cortar, botar um azeite bom, um sal bom. Tem uma tendência muito grande de você fazer pratos, ingerir, tentar ingerir alimentos não tão processados, né? Você ter, como você falou, o melhor produto e até orgânico, né? Que foi cultivado sem elementos químicos e tudo mais. E com pouco processamento, né? Para não estragar o... Manipulação, quanto menos manipular, melhor. Você procura manter isso também? Eu tô, hoje em dia, sim. Hoje em dia, hoje, sem dúvida nenhuma. A gente caminha junto com as tendências da gastronomia. E a gente procura, hoje em dia, mesmo na dificuldade desses produtos aqui no Brasil, e posso dizer, nesses últimos 15 anos, a gente já melhorou muito. Hoje em dia, a gente tem pequenos produtores que têm frangos orgânicos legais e tomates melhores e verduras. A gente procura hoje em dia fazer, ter dentro dos nossos restaurantes esse trabalho da slow food, da procura pelo produto orgânico, que às vezes é mais caro, às vezes ele não tem. Isso é uma dificuldade ainda no Brasil, Mona, porque eu vou lá, imprimo meu cardápio e coloco lá tomate orgânico Momotaro, é um tomate bacana, não sei. Aí no primeiro mês eu tenho, no segundo mês o cara já me liga e fala, putz, cara, já não tem mais um montado. O que eu faço? Eu tenho que reimprimir o cardápio, tenho que mudar aquele prato. Então existe uma dificuldade enorme de quantidade, de produtividade de um produto bacana. Né? Eu estava comentando com o Helena, com o Túlio, o pessoal que estava aqui. Da dificuldade que eu tenho com um produto por carne, por exemplo, na própria JBS, que é um fornecedor gigantesco, às vezes eu não tenho quantidade na JBS eu não tenho quantidade para me entregar para 6 ou 7 ou 8 casas. Então você imagina. Se na JBS não tem quantidade, imagina nas outras. Então você imagina como funciona, por exemplo, uma carne de um cordeiro. Orgânico, que se alimenta de... Não tem. Ainda não temos essa quantidade. Mas a gente busca isso dentro das nossas possibilidades, a gente busca trabalhar com produtos assim, e quanto menos manipulação a gente tiver, melhor para o produto, para o cliente e para a gente. Bom, já que você citou especificamente o caso do cordeiro, eu me lembrei, tem a carne caché, que é a carne cortada de acordo com as leis judaicas, onde os animais não sofrem na hora de morrer. Eu não sei como é que eles se alimentam, se alimentam de um pasto mais melhor, enfim, seja cogitou de trabalhar com esse tipo de carne? Não cogitei trabalhar com carne caché, já fiz alguns eventos com carne caché. Infelizmente, a gente tem uma carne caché de uma qualidade mediana, no Brasil, já vi carnes caché bem melhor na Europa e nos Estados Unidos. O que faz com que elas não sejam tão boas? Eu não sei te dizer, Mona, porque na verdade o mesmo boi que é abatido para fazer a carne caché é o mesmo boi que é abatido para fazer a carne não caché. O mesmo gado, ele come o mesmo pasto e na verdade a carne caché geralmente ela é usada do quarto dianteiro do boi. Porque o quarto traseiro não pode ser usado por causa do nervo ciático. Esaú, acho que é por aí. Que eu me lembro do Beretz, alguma coisa deve ser isso. Existe uma técnica de se tirar o nervo ciático inteiro, assim, de quebrar, para você poder utilizar o filé mignon, por exemplo, que não é caché. Não temos essa técnica aqui no Brasil. Sei lá, se precisa de um cirurgião. Lá fora eles fazem isso. Eles fazem isso. Então, eu já comi carne em caché de quarto traseiro. Então, realmente é uma carne bem mais macia. Eu não sei te dizer exatamente. A carne em caché ela já é menos macia porque ela perde todo o sangue, o gado fica pendurado, fica sangrando e tal. Então, ela já perde textura, perde maciez.
Não sei te dizer exatamente por que, que a carne kasher no Brasil é pior que lá fora e nem por que, que a carne kasher ela não é tão boa para a utilização. Na verdade, não existe carne. Não existe carne que a gente chama de carne de primeira, de segunda e de terceira. Isso não existe. Existe um método específico para você fazer cada tipo de carne. Você não vai pegar o peito do boi e fazer um filé grelhado, porque aí você vai comer madeira, não vai mastigar. Então, o peito do boi você tem que ter um cozimento longo. Então você vai fazer um braseado. Filé mignon, você não vai fazer um braseado, você pode chancelar. Então você tem cada parte do boi tem uma maneira diferente de ser feita, uma técnica diferente a ser utilizada. A carne kasher, ela normalmente, se você fizer utilizar sempre os cozidos, os braseados, a carne kasher ela vai ficar bem melhor do que se você tentar fazer o grelhado. Uhum. Você vê que assim, eu não sou a pessoa mais adequada para falar sobre carne kasher, porque eu não como carne kasher, a não ser que eu esteja no evento kasher, alguma coisa. Eu não sei te dizer exatamente, mas eu vou uma boa lembrança é isso, para eu começar a fazer os testes. Né? De repente a gente encontra uma carne kasher legal. Bom, você falou de música, né? E eu acho que música e gastronomia devem ter alguma coisa a ver, porque você já é a segunda pessoa, o Ivan, que esteve aqui, estudou antes música, né, em Berkeley, e ele queria ser músico. Essa era a primeira opção dele e tal. Por acaso, ele é amigo do meu filho, eu acompanhei bastante essa trajetória dele. E até que, de repente, ele acabou trabalhando no Mani e vendo que ele gostava de comida e se encaminhando para um negócio que era um negócio da família. Não foi trabalhar no Haskell, que era um negócio da família, mas abandonou o sonho de ser músico e tal. Mas continuou curtindo música e tal. Você é super fã de música, já disse, e as famosas playlists que você tem no seu restaurante, no Tapo e no Simpson. Playlists bacanas, que dão um charme, um toque todo especial para o restaurante. Toma Spotify essas playlists? Ainda não. Algumas, tem do Câmara Fria, que é um restaurante que a gente tem aqui em cima do bar original, que tem umas 50 ou 60 músicas que estão disponíveis. Acho que da Trattoria, da Ici Brasserie também no Spotify. Da Trattoria, acho que tem algumas playlists que estão nos pedaços ali. Espalhados pelo Spotify. E quem faz essas playlists? Quem escolhe? Eu. Você? Eu faço as playlists da maioria do TAP e do CIS, 100%, da Brás Trattoria, Ici Brasserie, Câmara Fria, só. Aí da Brás Pizzaria também. Quando? Você faz? Que horas? À noite, madrugada. Nos intervalos de almoço ou nas minhas folgas ali mesmo, porque hoje em dia eu posso ter a liberdade de poder falar, cozinha aí, gente, que eu vou subir e fazer uma playlist. Vamos lá, cozinha que agora eu vou subir e fazer uma playlist, mas é melhor disso. Adoro essa pesquisa musical. Eu conheci pessoas ótimas que me ajudaram nesse meio também, alguns DJs. Que me ajudaram, me deram um material para eu pesquisar, nomes novos que eu não conhecia, porque cada casa tem um estilo diferente de música. Então a gente sai procurando. É uma pesquisa enorme. Claro, claro. Enorme. Como é que você. Eu adoro. Você pode contar para a gente como é que você fez a curadoria para cada uma das casas? Assim? O bistrô, eu uso muito jazz, algumas músicas francesas. Mais modernas, algumas músicas francesas antigas. No Tapo eu uso muita música dos anos 80 misturada com uma música italiana meio cômica assim. Na Brás Trattoria eu uso muita música dos anos 60, orquestrada às vezes, orquestras tipo nos 60, nos 40, Benny Goodman, e do Miller, músicas mais famosas.
No Câmara Fria foi muita música brasileira, algumas dos anos 70, 80, rock brasileiro, misturado com o soul brasileiro, que é uma coisa que ninguém escuta, né? Não é o funk atual hoje que tem por aí, é um soul, um funk dos anos 70 brasileiro mesmo. Então, eu vou pensando o que a clientela do lugar gostaria de ouvir quando estivesse comendo. Câmara Fria é um speakeasy, que a gente tem que ficar em cima do original, um speakeasy de cervejas. Faz uma galera bem jovem e tal, então rola até um Belchior, um Fábio Júnior, às vezes, sabe, uma Paralama, sabe, um monte de música diferente que o pessoal do bistrô com certeza não gostaria de ouvir quando estivesse comendo. E a linda dessa coisa das playlists, você ainda toca? Você gosta de tocar em banda? Quer isso? Adoraria continuar. Eu tive durante muito tempo, eu tive uma banda de blues, mas aí com o tempo, com a falta de tempo, na verdade, né? Com a falta de tempo, cada um é empresário de moda infantil, o outro é um designer de móveis, o outro é dono de uma loja de baterias, mas era farmacêutico, e eu virei cozinheiro, e aí os meus horários são completamente diferentes dos horários dele. Então a gente. Não. Hoje eu toco em casa, toco com meu filho, Fernando, que toca violão também, a gente toca junto. E adoraria. A gente quase tocou, eu e Ivan, a gente quase tocou no Taste, na feira que teve. Eles queriam montar uma banda de cozinheiros ali. Tem vários cozinheiros que tocam, a gente quase, mas a gente não teve tempo para se encontrar. Para ensaiar, mas vai acontecer. O Julinho também está dessa ideia, parece que toca. Ah, o chefe. Dos sanduíches. Bacana. Aí, Bruno, ele estava propondo, enquanto desses três aí. Vamos jogar. Fazer um show de cozinheiros aqui. Agora. Quero saber quem cozinha no final. Essa coisa da criatividade, da música, da improvisação, né? Essa relação com a gastronomia, que eu falei, música e gastronomia. Para mim, sem dúvida nenhuma. Eu viveria sem cozinhar, mas não sei se eu viveria sem ouvir música. Às vezes é uma para mim, é uma música muito presente no dia a dia, assim, em todos os momentos. No carro, na cozinha. Quando eu estou no escritório lendo livros de gastronomia ou escrevendo alguma receita nova, música o tempo inteiro. E eu acho que sim, eu acho que tem tudo a ver com essa parte de criatividade, a parte do improviso, né? Que é um improviso que necessita de técnica, né? Você não consegue improvisar se você não souber uma escala. E você não consegue cozinhar se você não souber uma técnica. Então, acho que o improviso ele não está à toa. Né? Sempre tem um estudo em cima do improviso. Isso tem muito a ver com a culinária e com a música também. Então, para mim, sempre justo. Alguém quer fazer? Tem uma pergunta aqui, por favor. Sr. Pedro, boa noite. Eu gostaria que o senhor me contasse com verdade. Pois não. Eu sempre ouvi dizer que o lugar de cozinha é da mulher. Sim. E isso é uma verdade, porque mulher é uma boa cozinheira e cozinha com muito amor. A mulher, quando vê o arroz branquinho na panela, tem até vontade de beijar o arroz. Então, eu queria saber do senhor o seguinte: o homem cozinha com o mesmo amor da mulher ou cozinha por obrigação? Olha, eu cozinho com o mesmo amor que o senhor diz que a mulher tem. Eu tenho prazer enorme naquilo que eu faço. Então, eu, quando vejo um arroz branquinho na panela, o senhor falou do arroz, que para mim, eu não vivo sem arroz, por exemplo. E gosto do arroz empapado. Não gosto do arroz solto. Eu gosto do arroz empapado. Eu adoro, eu não só beijaria, como eu enfio a colher e como da panela mesmo, para mim. Eu acho que a profissão
Hoje em dia, sim, a gente tem chefes de cozinha mulheres assim, fantásticas, mas a profissão de chefe de cozinha, pensando na época de Escoffier, na época do Carême, tudo, era uma profissão que não era só chefe de cozinha, ele era um chefe de eventos, né? Então, não sei se era uma profissão basicamente não, era 100% uma profissão masculina, né? Essas profissões de cozinheiros, falando da época de, sei lá, Vatel, né? Cozinheiro do rei. Então, ele era um chefe dos eventos do palácio, né? Então, eram aquelas coisas gigantescas, aqueles eventos. Então, acho que a profissão do cozinheiro, do chefe de cozinha, ela foi mudando com o tempo, né? A mulher foi saindo da cozinha de casa e foi entrando dentro da profissão de chefe de cozinha, de cozinheira profissional, em grande escala. E hoje em dia é tudo igual, homem e mulher, os dois cozinham profissionalmente com a mesma expertise, com a mesma qualidade. Assim, não tem... E o meu amor pela cozinha, sem dúvida nenhuma, é um amor feminino. Nesse ano, então, esse bistrô completou 15 anos e o Taco 10 anos, né? Então, um marco simbólico, um ano difícil, né, para o Brasil. Quais são os próximos passos? O que você pensa? Fazer um barco com música ao vivo? Esse é meu sonho. É mesmo? Meu sonho é esse. Meu sonho é poder ter um jazz club, assim. Trabalhar só à noite, só quarta-feira e dormir o resto da semana. Não, meu sonho é o sonho inicial, né? Ter um bar para poder tocar com meus amigos. Não consegui até agora, mas eu chego lá. Não, mas eu tenho um sonho realmente de ter um jazz club, ter um lugar onde a gente tenha música ao vivo, uma comida simples, um cardápio pequeno, um bom bar. E que falta em São Paulo, né? Já teve várias tentativas, né? Acho que falta, sem dúvida falta. Tem, mas a gente tem boas opções, mas poderia ter bem mais também. Poderia ter tanto bar de jazz quanto tem casa de comida japonesa em São Paulo. Isso seria ótimo. Ou hamburguerias hoje em dia, né? Que virou moda. Assim, hamburgueria. Da árabe, né? É engraçado, né? As pessoas estrangeiras, principalmente, que chegam em São Paulo e eles falam, pô, mas comida internacional, o que é comida internacional no Brasil? Daí eles percebem que tem muito japonês, muito italiano, muito árabe, um pouco de português, porque eu vi muito português, né? Mas é uma mistureba. É uma mistura muito grande. A gente, acho que a verdadeira comida brasileira não está em São Paulo, né? A verdadeira comida brasileira está Brasil afora mesmo. A gente, em São Paulo, a gente tem uma miscelânea, uma cacofonia gastronômica. Você encontra de tudo aí. Assim. E dessa comida brasileira, tem alguma influência em algum dos seus restaurantes? Não, né? Nada. Não tem nada, né? Nenhuma. Deixa um prato com pequi. Deixa com Tordesilhas, deixa com maní, deixa com os castanhos, tudo. Ali de Belém, deixo para o Alex, para o Claude. O Claude vem de uma família, de gastronomia muito importante no mundo. Né? O pai dele é um 3-3 Michelin há 40 anos. Assim, e o Claude, ele veio para o Brasil e ele assumiu esse lado brasileiro dele em todos os sentidos. Na maneira dele falar, na maneira dele agir, e dentro da gastronomia francesa, mesmo no Olympique, né, que é o restaurante top dele, a gastronomia é uma mistura muito grande da comida, da culinária e técnica francesa com ingredientes brasileiros. O que não é muito a minha praia, nem como comensal, nem como chefe de cozinha. Faz uma espécie de comida fusion, né? Em outros países. Eu sou uma pessoa muito clássica, né, assim, em relação a tudo. A pizza eu gosto de calabresa e mussarela, macarrão,
gosto. Macarrão, eu gosto de bolonhesa. São clássicos, assim, eu gosto muito das comidas clássicas. Então, e falar nisso, qual é o desafio de você ter, então, já uma casa clássica, né, com 10, 15 anos, já é uma consolidação de um negócio, e você está renovando o cardápio? Porque mesmo na França, onde tinha essa coisa da tradição, tem uma moda hoje que tudo precisa ser renovado, né? Então, mesmo as marcas, não só em moda, a gente falando, mas tem isso também, a moda da comida. Parece que não tem graça um restaurante como Cascor, que é tradicional, ficar fazendo a mesma bouillabaisse, os mesmos cassoulets, os mesmos pratos. Deve ser um desafio para você, né? Isso. Tem que renovar e, ao mesmo tempo, manter o lado clássico. Manter a clientela que me reclama, eu tenho um problema muito sério. Eu tenho a clientela que ela reclama porque eu não mudo, e eu tenho a mesma clientela que reclama que eu mudei. Aí eu falo, pô, mas. Aí eu entro, aí a clientela tá lá, aí chega um cara que vai há 10, 15 anos no restaurante, fala, ih, precisa mudar um pouco esse cadáver. Eu falo, não, eu vou mudar, eu vou tirar uma grelha. Não, não, uma grelha não. Uma grelha não. Não tira uma grelha. Uma grelha você não pode tirar. Não pode tirar uma grelha porque eu venho aqui para comer uma grelha. Então, tudo bem, então eu vou tirar o atum. Não, o atum. Se você tirar o atum, você vai ter um problema sério no bairro. Eu falo, mas o que que eu tiro? Aí a pessoa começa a conscientizar como é difícil para o chefe de um bistrô, que é um restaurante clássico, fazer alterações no cardápio. Né? Eu posso tirar o steak tartar? No bistrô não posso. O mexilhão? Não posso tirar o mexilhão. Filé poado? Dá para tirar? Não dá para tirar o poado. Então, tem coisas que eu tenho metade do meu, assim, 80% do meu cardápio eu não posso mexer. Aí eu vou mexer lá, não, mas tá bom, vou mudar o couvert, vou tirar o pão, vou botar o outro. Então, é uma dificuldade enorme dentro de um restaurante de comida clássica, como tá, trattoria, uma trattoria, e o bistrô, são comidas, vamos dizer que é comida caseira servida em restaurante. Mas então eu te pergunto, precisa mudar? Precisa seguir essa moda? Precisa. Se eu falar que não precisa, minha assessora que está aqui na primeira fila me bate. Então precisa. Precisa mudar. Eu não mudo com frequência, eu mudo muito pouco. Primeiro porque a gente não tem a sazonalidade, não tem a. Não, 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 as nossas estações do ano são, não são, na verdade. Né? A gente tem frio no verão, tem calor no inverno, então você fala, ah, inverno, vou botar um cassoulet e uma bouillabaisse, 32 graus. Aí você fala. Então, assim, a gente tem que se acostumar com o país que a gente vive. Né? A gente vive no Brasil, então a nossa sazonalidade, a minha mudança pequena de cardápio são duas vezes por ano. Pequena, eu tiro dois pratos e coloco dois pratos. E eu ouço pra caramba, o cliente manda carta, manda e-mail, telefona. Por que você tirou? Não sei o que. Tem cliente que pede até hoje prato de 15 anos atrás. E aí um pouquinho, vai lá e tenta dar um jeito, fazer alguma coisa parecida. Então, assim, existe uma dificuldade muito grande e precisa mudar por dois motivos. Os clientes se cansam, de verdade. A galera jovem se cansa. Né? O pessoal jovem procura novidades. Assim. Então, a gente precisa mudar, precisa trazer novidade, seja no bar, seja no bar menor, seja dentro do cardápio, seja no especial do dia. Para a mídia, isso é muito importante também, para você... ter motivo para estar na mídia novamente, não só porque 15 anos não é novidade para ninguém. 15 anos estamos aí. Somente um parabéns, bem, você está 15 anos no mercado. Mas não é novidade para ninguém. E a mídia precisa de novidade para atrair leitor. Então a gente precisa mudar. Pouco, no meu caso, mas a gente precisa mudar. Tem gente que muda cardápio diário, né? Tem restaurantes que segmentos de pratos que eles conseguem mudar diariamente esse prato. Não é o meu prato. Então, e quais são os próximos passos ou sonhos, então? Para próximos passos, eu estou meio à mercê da companhia tradicional, né? Hoje em dia, porque ele sim, é uma outra. Depois que eu me associei com o pessoal da. Para quem não conhece, a companhia tradicional, para o pessoal da Brás, Asta, Pirajá, Lanchonete da Cidade. Então, depois que eu me associei com esse pessoal, eu tenho reuniões semanais, loucas, assim, que eles não param, é o tempo inteiro. Vamos abrir um projeto novo disso, aquilo. Então, assim,
eu estou meio a mercê deles, assim, desses projetos novos que a gente cria junto e viabiliza ou não, né? Fica 6 meses tentando, aí vale a pena. Vamos convencer o Ricardo Garrido, que deveria estar aqui, nosso amigo comum, a fazer o clube de jazz. Adoraria. Não, mas a gente tem muito projeto que a gente adoraria fazer, mas que se torna inviável, da maneira profissionalmente inviável. Né? São sonhos que a gente tem, que às vezes dentro da empresa não cabe, mas que a gente continua sonhando. Antes da gente partir para a parte mais familiar, tradicional, eu lembrei que você é fã de coquetelaria, né? Que ano passado você lançou o Le Negroni 36, que é um Negroni envelhecido em barril de carvalho, que é vendido no Missy Bistrô. Conta para a gente o que tem de especial esse drink. Então, o Negroni é um drink super antigo, que voltou à moda aí há uns, sei lá, 8 anos atrás, mais ou menos. Eu sempre gostei do Negroni. E ele voltou à moda, de repente, sei lá, né? Essas coisas de mídia, né? Começa a postar, Instagram, vem aí, posta o Negroni, aí vem o Instagram, aí vem a Folha, faz uma matéria do Negroni, bom no Negroni. Como aí, é que é o seu Negroni? Então, o Negroni em si, ele é envelhecido, a gente faz o Negroni, que é uma bebida que é 3 partes iguais, gin, vermute e Campari, e uma rodada de laranja. A laranja tira da parada ali, a gente faz essa mistura, coloca dentro do barril de carvalho e deixa por 8 semanas. Ele fica mais delicado, ele perde a força do gin na boca, assim, aquela força do gin. Quando você monta o Negroni direto no copo, a bebida certa, você sente a força do gin ainda do álcool. Quando você deixa no barril, ele vai perdendo a força do gin no sabor, não a força do gin como bebida alcoólica. Fica mais redonda a bebida, assim, e levemente amadeirada. E aí a gente lançou isso, engarrafou lá em si mesmo, botou uma etiquetinha que a gente fez, e meu, foi um sucesso absurdo. Assim. Vendeu um monte dessas garrafinhas. E a gente continua fazendo lá, da mesma maneira. São garrafas pequenas, assim? 160 ml, são 2 doses mais ou menos. Mas que com gelo elas viram 3. E de 1/2 litro. Garrafas de 1/2 litro. Bacana. Muito legal. Uma delícia. Provar uma próxima. Bebida magra. É coisa da Helena Ramu que está aqui. Bebida magra, boa pro fígado. É boa digestão, né? Ótimo. É verdade. Bom, voltar agora para a história da sua família um pouco. Você mencionou Helena, que está aqui. Helena é mulher do meu pai. Túlio, filho dela. Silvia, mulher do Túlio. E cozinheiraça. Super cozinheira. Ela seria então sua principal influência, assim, no... Uma das principais, sem dúvida nenhuma. Uma das principais influências, porque acho que de dentro da, talvez dentro da família, tirando a minha avó paterna, assim, que fazia os bolinhos de frango, os blintzes, os clops e tudo, Helena e a minha tia Sônia são as, talvez, as que mais cozinham, de fato, né? Minha mãe cozinhava, mas era uma coisa assim, a tia Clara. Mas assim, acho que da família você e a tia Sônia. Né? Então, sim, sem dúvida. Helena, minha tia Sônia, na parte de doces. Aqueles pudim vermelho. Vermelho? Tem que botar uma pudim. Os pudins de morango, os manjados todos. Mas era bom, pudins. Nossa, os pudins, assim, os pudins de cebola, nossa. Deliciosos, ótimos, ótimos. Então, sem dúvida, Helena, minha tia Sônia e minha avó paterna, minha babê Pimba, são as 3 pessoas femininas da família, assim, que com mais influência gastronômica, sem dúvida nenhuma.
E dos teus quatro filhos, tem algum que está puxando assim esse lado, que cozinha com você, ou eles são muito pequenos? Né? Não, olha, o Fernando é o que mais gosta de fazer alguma coisa na cozinha, que tem 12 anos hoje. Ele adora a confeitaria, adora a confeitaria. Quer fazer curso, quer aprender a fazer. Ele faz bolo sozinho. Puxa, que engraçado. Sai ruim, mas ele faz. Ele faz, ele vai lá, bate tudo no liquidificador, bota na assadeira, faz os cupcakes sozinho. Assim. Acho bonito fazer. Acho lindo, é, né? Nos restaurantes, pai, posso fazer, posso entrar e fazer minha folhas, pego, sabe, um pouco de gente recheia minha folha. Ele gosta disso, tem esse prazer. Os outros, né? Sofia, mas é, adora comer só. E os gêmeos, nem comer gosta. Tem tempo aqui, dá pra ver. Só o bolinho de frango de Helena, mas o resto. Que idade eles têm? Tem 8. Ah, é 8. Daqui a pouco eles vão. Fernando 12 e a Sofia 15. Mas então o Fernando aí tem grande. Fernando aqui tem mais interesse, sim. Tanto na música quanto na culinária. Eu espero que ele seja médico. Plástico, né? Essa coisa que você falou. Ah, qualquer coisa, né? Acrescentar, retirar coisas da decoração do bolo. Mas conta um pouquinho da origem da sua família. Assim, seus pais foram nascidos no Brasil? Meus pais nascidos fora, no Brasil. E seus avós? Meus avós, os quatro poloneses, tanto paterno quanto materno. Meus pais nasceram no Brasil. Minha avó veio grávida do meu pai. Minha avó veio no navio grávida, meu pai nasceu no Brasil em 1933. Minha mãe nasceu em Garça, no interior de São Paulo, perto de Maria, e vieram morar em São Paulo, são nascidos aqui. E os avós vieram, ou seja, em 1933, portanto, minha antes avó, da guerra, paterna, com uma guerra? Paterna em 1933. Materna acho que veio antes. Você lembra alguma coisa? Antes de 33, né? Antes de 33. Meu avô veio, depois veio minha avó, com as irmãs, a família. Meu avô tinha 7 irmãos. E acho que vieram 6, pelo menos. Né? Um ficou na Rússia. E tinha uma cultura dos seus avós de cozinhar assim, comida polonesa, aqueles caldos, ensopados, aquelas coisas todas? Muito, assim, apesar de eu não ter, o contato com a minha avó materna era grande, mas eu não tinha, era um contato diferente da minha avó paterna. Minha avó paterna era um contato fraternal, bem carinhoso, assim. Com a minha avó materna tinha muito contato, grandes refeições na casa da minha avó, todas as festas judaicas eram na casa da minha avó, Tânia, 40, 50 pessoas ali, para fazer os gefilte fish, minha avó comprava as carpas, as traíras e botava viva. Deixava na banheira. Na banheira, viva, e a carpa ficava lá 2 dias para soltar o barro. E ela pegava o peixe, pau no peixe, matava o peixe, eu ficava. Nossa, até eu consegui comer um gefilte fish, demorou um tempo. Demorou. Mas assim, todas as comidas tradicionais, tudo que você pode. Frangos ensopados, compotas, gefilte fish, yur, jacoy, que é o frango ensopado, tudo. E no yur tinha a carninha de frango desfiada, e às vezes, quando não era peça, não podia comer macarrão, tinha macarrão. Quando era peça, não podia comer macarrão, tinha só a carninha de frango desfiada e o pipek. O que é um bíblico? Porque sei lá, o pessoal chamava de umbigo da galinha, é moela. Ah, tá. Bíblico é moela. Pensei que era novinho assim, pequenininho. Não, é a moela, é uma coisa cinza horrível. Assim, mas eu vou comer. E minha avó, assim, eu comia, até o dia que me falaram, esse é o umbigo da galinha. Eu falei, nossa, a galinha tem umbigo, tem umbigo. Sei lá, 8 anos de idade, você está comendo o bico da galinha.
Tira essa coisa, já era feio o negócio. E Verélicas? Verélicas de Buto, minha avó. Então, Verélicas quem fazia era minha avó Pipa. Minha avó Cecília paterna, minha avó paterna. A minha avó Tânia não fazia Verélicas, não, né? Não é, fazia. É discreto, para quem não sabe, é uma espécie de ravioli, batata, ou também com ricota. Na verdade, mais comumente com batata. Na verdade, é uma comida, o que a gente chama de comida judaica aqui no Brasil, na verdade, de judaica tem porque a gente deu o rótulo de judaica, né? Porque a comida judaica que a gente chama é a comida do leste europeu. Sim. É o Varelikas, que é o pierogi, polonês, ou borscht, ou tudo isso a gente chama de comida judaica, mas é tudo comida do leste europeu. Então, o Varelikas que veio para cá, 95% é recheado com purê de batata, uma cebolinha dourada, e antigamente usava os schmaltz, os grívalos, né? Que era a pele do frango. Desculpa. Que é a pele do. Nossa, isso é demais, isso é bom demais. Desculpa, estou falando. Usar a pele do frango para quê? Vamos lá, o que é o Varelikas hoje? Hoje, o Varelikas é um ravioli de batata com cebolinha dourada dentro e cebolinha dourada em cima. Antigamente essa cebolinha dourada não era a cebolinha dourada. Antigamente a cebolinha dourada era o grívalo, que é a pele do frango. Você pega a pele do frango, tira a pele do frango, estica ela. Isso é uma técnica. Você congela para ficar fácil de cortar. Porque você vai cortar ela mole e você não consegue cortar. Você congela e corta ela em pedacinhos. Põe na panela, fogo baixo e deixa ela ir rendendo. Ela vai rendendo, vai soltando a gordura dela. Vai soltando gordura, vai soltando. É um torresmo de pele de frango. E a gordura é o schmaltz. Você pegar esse schmaltz e a gordura e fritar um ovo nisso, cara. Não, de verdade, é algo fantástico. Saboroso demais. E o grívalo é esse pururuca de pele de frango, que era usado em cima do Varelikas. Com cebolinha também, mas não era só cebolinha, é que ficava, ó, colesterol, meu Deus, ó, tiraram a pele do frango e botaram de lado, mas viu? Não deve ser muito pior do que cebolinha dourada também. Você implantou no restaurante no tapa alguma coisa similar a isso, que tem essa influência? No ensino, no começo do ensino, eu tinha, o meu confit de pato era servido com varelica de mandioquinha. O meu cordeiro era feito com uma crosta de ervas e maçã. E aí depois eu falei, chega. Eu tirei tudo, deixei tudo francêsão mesmo. Tirei assim lá do judaico. Mas de vez em quando eu vou colocando. Eu tive no executivo do ensino, prato executivo do almoço, coloquei o bolinho de frango da minha avó. Como uma entradinha executiva, que eu servia com creme. E uma salada de batata. Bem pequena, assim, uma entrada. Esse bolinho de frango, ela misturava frango e carne escura? Só peito de frango. Só peito de frango? Uma técnica também que eu, assim, esse bolinho de frango é uma história, porque assim, eu comia na casa da minha avó, eu almoçava na casa da minha avó, quando ela morava no Bom Retiro, e eu sentava para almoçar com ela, e eu comia assim, 12 bolinhos de frango, batata frita e tomate. E lindo, passava bem. Aí eu ia para casa da minha mãe, comia 4 bolinhos de frango e começava azia e não sei o que. Anos e anos comendo bolinho de frango da minha mãe também, e depois tinha que tomar um remédio para azia. Eu falei, meu. Aí eu cresci e falei, pô, tem alguma coisa errada, né? Porque o bolinho de frango é um bolinho de frango. Eu falei, vou prestar atenção na minha avó fazendo e vou prestar atenção na minha mãe. Primeiro, minha mãe botava alho e minha avó não. Segundo, que a minha avó fritava o bolinho como se frita um bife à milanesa, não era deep fry, não era que nem batata frita. Ela fritava o bolinho, ela tinha uma frigideira desse tamanho. Minha avó, então ela começava a fazer o almoço para mim 10 da manhã para conseguir fritar os bolinhos. Ela usava a mesma frigideira que ela usou na Tchecoslováquia em 1612, ela usava e ela me deixou de herança. Então tem uma frigideira toda cheia de crosta de gordura, sei lá. E ela fritava nessa frigideira
com pouco óleo, ela ia fritando os bolinhos lentamente. Ele fritava de um lado, virava do outro, fritava lentamente de um lado, lentamente. Então demorava. Era uma fritura lenta, o bolinho ficava bastante cebola dentro, a cebola soltava água, ficava úmido, espetacular. E eu falei, aí eu fui ver minha mãe fazendo. Mete alho, cebola, faz o bolinho, joga no óleo. Tá aí a diferença. Mas não adiantou nada falar para minha mãe, ela continuou fazendo do mesmo jeito. E já o bolinho de Helena não dá azia. Helena, conta aí o segredo do bolinho para não dar azia. Mas é assim. Lenta, lenta cocção, não, lenta fritura. É, botava alho cru dentro do bolinho e enfrentava ele. É uma conversa eterna. Mas quando você começou a contar essa história do frango, da pele, eu me lembrei do meu esposo falecido, ele falava que na Europa, na Polônia, eles comiam sempre banha, pão, e eu achava que estranho, porque não tinha manteiga, a gente não tinha acesso à manteiga. E aí eu fiquei pensando, né? Você descreveu com tanto gosto na boca, você poderia usar isso no restaurante ou é impraticável fazer isso? Não, gelar não, uma pele de frango, transportar e tal. Eu uso. É como se fosse um bacon, né? Eu uso. Eu tenho um sanduíche de frango no restaurante que vai esse grilo e vai dentro do sanduíche. A pessoa morde, eu nem falei, não vou falar para a pessoa também, né? Mentira tudo isso que eu estou falando. Tá? Não existe, isso é um sonho meu. Só. A gente faz um grivale e tem um sanduíche de frango que é uma delícia. A gente coloca esse grivale dentro, a pessoa morte crocante, delicioso, é o máximo. Fantástico, eu uso. E a gordura que sobe eu uso para fritar uns ovos para mim mesmo. Né? Nossa, eu faço check-up todo ano. Precisa, né? Mas depois as carótidas, as vezes. Isso, tudo, toda, colorido, preto e branco, vermelho, fazemos tudo. Bom, a gente falou bastante da relação sua com a cultura judaica. Agora, qual a relação sua com o judaísmo mesmo, assim, com as tradições? Eu nasci numa família super judaica. Nasci numa família onde minha avó era cachera. Cachera com o olho aberto ou fechado, mas era cachera. Meus avós maternos, cachera. Meu bisavô materno, ele era xoxê, que matava galinha, é isso? É isso. Ele matava as galinhas para fazer o cachera, as galinhas cachera. Era religioso. Eu estudei a vida inteira no PET, desde pequeno, até o primeiro colegial. Fui morar em Israel, fiquei um ano e pouquinho em Israel, fazendo o segundo colegial lá. Voltei e acabei no objetivo e falei para ele. Mas a minha relação com o judaísmo é basicamente as tradições, não tem nada de religioso. Eu mantenho as tradições judaicas nas festas, sempre frequentei as sinagogas junto com meus pais nas festas. Depois que eu cresci, eu pulava umas festas. Eu não ia às vezes na sinagoga, mas assim, as tradições judaicas são muito fortes para mim. Isso é muito importante e muito presente. Eu posso dizer que eu tenho um lado sionista muito mais do que um lado religioso. Eu adoro as tradições e adoro a vivência israelita que eu tive, a vivência em Israel que eu tive. Eu preservo isso e tento preservar da melhor maneira e passar isso para os meus filhos, apesar de meus filhos não terem estudado para ajudar. A gente continua fazendo todas as festas, continua indo na sinagoga, continua mantendo a tradição, porque de certa maneira é isso que nos une, né? É isso que faz a gente continuar mantendo
a identidade judaica, que eu comentei com você no nosso almoço, e uma coisa que me deixou, que eu sempre procurei, eu não posso dizer que eu carrego uma culpa em relação a, bom, culpa, judaísmo, judeu e culpa, estamos aí, né? Judeu e culpa, beleza, caminhamos juntos. Mas eu posso, não posso dizer que eu carrego uma culpa por não ser mais religioso ou menos religioso, nunca tive esse problema. Ou por não jejuar, talvez no Yom Kippur. Uma coisa, eu vi uma prática uma vez do Rabino Weikon, no enterro do pai de um amigo meu, e eu normalmente não presto atenção em prédio, em rabino, não sei lá, não presto atenção em nada. Mas como era o pai desse amigo meu, era uma pessoa que eu convivi muitos anos, eu estava emocionado, eu prestei atenção, e o Rabino Weikon falou uma coisa que me caiu muito bem. Assim. Ele falou o seguinte, para mim não importa se você come kashé, né, estava falando para o pessoal, se vocês comem kashé, ou se vocês vão na sinagoga, ou se você vai mais na sinagoga do que ele, ou se ele é mais kashé, ou se ele faz mais e você menos, né, o que importa para mim, como rabino, para a gente, os rabinos da comunidade, o que importa é que você nunca perca os olhos da tua mahané, do teu, da onde, assim, nunca tire os olhos e nunca se esqueça de onde você veio. Não importa o que você faça, não importa se você vai ou se não vai, mas que você não esqueça de onde você veio, a tua identidade inicial. Isso caiu como uma luva para mim, tipo, tá liberado. Está liberado. Naquele momento eu falei, boa, agora ficou fácil para mim. E é uma realidade, né? Eu tenho essa raiz judaica, que nunca foi embutida em mim. Meus pais nunca me forçaram a nada em relação ao judaísmo. Estudei no colégio judaico a vida inteira, já foi o suficiente para ter raízes judaicas embutidas assim as tradições antigas em mim, mas é uma coisa que me dá prazer. Eu tenho muito prazer em fazer o Seder de Pesach, o jantar da Páscoa, e o Ano Novo Judaico, e poder ir na sinagoga ouvir o Shofar, e o Kippur, e o Rosh Hashanah. São coisas que me trazem lembranças dos meus avós, da minha infância. O jantar de Pesach, você faz? O jantar não, hoje em dia não mais, mas eu separei e durante minha época de casado a gente fazia na minha casa uma parte do jantar de Pesach, tem na casa da Helena, por falta de casa não é, tem na casa da Helena, tem na casa da minha, a gente faz, a família faz junto, às vezes na casa de um primo, às vezes em outra casa, na casa de uma tia, ou na casa da minha mãe fazia, agora não mais, mas estamos sempre juntos, assim. Eu não me lembro de um ano não ter feito na minha vida. Eu não lembro de um ano falar, esse ano não vai ter. Quase, já teve um, já bateu na trave. Mas a perseverança, isso que dá, a perseverança da tradição não deixou que isso acontecesse. A gente sempre fala, eu não aguento mais fazer todo mundo jantar, não sei o que, tanta gente, mas a gente sempre está lá, mantendo a tradição. E hoje em dia é muito simples. Na época do meu avô, putz, era um saco, cara, porque meu avô lia a Agadá lá, o livro da festa lá, lia a folha Agadá inteira, meu, rezava palavra por palavra, cara, era uma coisa que, imagina, criança, 10 anos, fica, não podia beber, né? Bebia aquele vinho doce lá, valia 2 copos, já ficava mais sono ainda, pô, e o cara rezando pra caramba. Hoje em dia não, hoje em dia a gente vai e fala o Agotzila Reginald ou qualquer outra coisa, bomba na comida. Aí é bom. Para quem não sabe, a Gadá, que é o livro que ele mencionou, é a história da saída do Egito. É um livro que conta e tal. Então, essa reza é linda, todo o Pesach, que é a festa da Páscoa, que ele recebe, né, que mostra é a história da saída do Egito. São rezas intercaladas com músicas e, assim, é muito bacana, mas, putz, né? Cansado, assim. A gente
tinha os tios chatos pra cacete. Ai, sempre tem, né? Sempre tem, toda a família tem. Então às vezes é cansativo, mas era muito legal chegar na casa da minha avó um dia antes do peso e ver aqueles peixes lá na banheira e ver ela paulada na cabeça do peixe. Alguém gostaria de perguntar? A gente tá, pode te perguntar e sobre me responder. Por que os peixes têm que ser vivos na banheira? Na verdade, sim, porque todo peixe de água doce, ele nada na profundidade, nada no lodo, ele vai comendo terra do rio. Então ele fica com gosto de terra. Então se você pega o peixe do rio, tira ele na hora e mata ele na hora para fazer, você vai comer, ele vai ter gosto de terra. É isso? É. Mergulhador. É mais ou menos. Não, ele vai ter gosto de terra. Então você deixa ele na banheira com água doce, sem terra, para ele ir se auto-limpando. Porque ele puxa a água e vai soltando. Então ele fica limpo. Então você come um peixe sem gosto de terra. Essa é a função. O vivo é só para ele poder respirar, né? Se limpar. As carpas, mas fica um dia só. Um ou dois dias ficam na banheira para tirar mesmo aquele gosto de terra, de peixe de água doce. Alguém quer perguntar mais alguma coisa? Por favor. De todos os seus pratos, qual foi o que rapidamente fez mais sucesso? Assim? Você tem uma história relacionada a ele? Alguma coisa que você se lembra? Assim? Tá daquele bem. Que você apostou e que talvez não deu certo? Ou aquele que você colocou e foi um super sucesso? Você ouviu, Helena? Você adivinha o que eu vou ter que falar agora? Olha só, tem um prato que eu botei no cardápio, que era o único prato, o único, que não era prato de bistrô. Que é um, desde o dia que eu abri esse restaurante, eu queria tirar esse prato, desde o primeiro dia. E é o prato que mais fez sucesso no meu restaurante até hoje. Que é um atum micuí, que ele é só selado, tem uma crosta de gergelim, um purê de batata com um pouquinho de wasabi, e um olho cremoso de gengibre. Cara, não tem. De verdade, eu. Isso também é mentira, tá? Mas eu não gosto. Não gosto. Eu comi uma vez na vida. Foi quando eu fiz. E botei no cardápio. Não, vai sair um monte, todo mundo vai querer. Isso em 2002. Que é um prato fusion novo. Mas eu falei, o que tem a ver com bistrô isso aqui? Não tem nada a ver com bistrô. Não, mas é bom. Coloca aí. Quem me deu essa dica foi o marido da minha ex-mulher. Marido da minha primeira mulher, que hoje em dia é marido da minha mulher. Falou, coloca, eu comi no lanche. Eu falei, tá bom, vou colocar. Esse prato fez um sucesso até hoje. Eu não consigo tirar. Eu ia tirar ele. Eu não gosto, não sei, o prato, a galera adora. E eu ia tirar esse prato há 4 anos atrás. Quando a gente montou esse Brasserie, que é a primeira Brasserie que a gente fez com o pessoal da Companhia Tradicional, que é no Shopping JK, eu ia tirar esse prato. Eu falei para eles, eu sei que vocês gostam do atum, mas eu detesto esse prato, eu não consigo mais olhar para ele, eu não vou botar no cardápio da Brasserie, ele vai ficar só no bistrô mesmo, porque eu não posso tirar, porque senão eu apanho em Genópolis e aí não dá. Então, eu vou, não vai ter. Eles, não, sério, não vai ter, tá bom, então não vai ter. Prêmio para... Estamos lá na festa. E se bistrô concorrendo prato de peixe. Foi prato de peixe, se bistrô concorrendo com a lagosta do Jacan, com o Monfish, o tamborino do Alberto Landgraf e o Isidro acumulando o branco do atum do esse bistrô. Eu falei, lógico que eu não vou ganhar. Sem dúvida, eu não vou ganhar. Não tem nada a ver esse peixe. Pum, esse bistrô ganhou a vida. Meu sócio, do meu lado, falou assim, vai ter que botar na Brasserie esse prato. E a gente botou na Brasserie, ou seja, é o prato que eu menos gosto, que eu achei que não ia dar certo nunca, e tá lá. É o atum. Um vencedor, ele é um belo nadador esse atum. E tá lá até hoje. E o brasato, que eu nunca comi, mas muita gente comenta que é bom, o que é exatamente? O brasato é um brasato, ele é um brasato a valor, que é um prato clássico do Piemonte,
do norte da Itália, Barolo, né? Os filhos Barolo são do Piemonte. É, o brasato é um cozido, na verdade, é uma carne, geralmente músculo, ou uma carne de cozimento longo que necessita, costela pode ser, que necessita de cozimento longo, que ele é cozido num caldo, juntamente com um vinho Barolo, e é servido, essa é uma carne de panela, vamos dizer, se a gente for chamar, o que a gente chamaria aqui no Brasil? É uma carne de panela, só que com um Barolo. É isso, o brasato é uma carne de panela, Mona. Nada mais é do que uma carne de panela de um cozimento longo, não uma panela de pressão. A gente fala um cozimento longo, dependendo da carne, pode chegar a 4 horas, 5 horas de cozimento. E a gente usa o molho dela, é a redução do próprio caldo do cozimento, normalmente servida com ou polenta mole, ou purê de batata, ou um talharinho. Tajain, que eles chamam em Piemonte, que é uma massa feita com 40 gemas. Uau! 40 gemas? 40 gemas, eles falam. Para 1 quilo de farinha. Esse é o tajain clássico do Piemonte. E é cortado na mão. E vocês fazem a massa? Tá. Vocês fazem a massa dentro de vocês? A gente faz a massa, não é o tratamento atual de 40 gemas, uma receita normal, tradicional. A gente faz a massa no tato e serve o brasato com o que o cliente quiser, na verdade. Que a gente tenta impor alguma coisa, mas a gente põe, serve no prato é o brasato com polenta, mas o cliente, não, dá para fazer com uma massinha, dá para fazer com um nadar. Então a gente faz. Mas quando que é servida a massa de 40 gemas, então? Só lá no Piemonte? Ah, não, eu não faço a massa de 40 gemas. Piemonte é o clássico deles, é isso. Piemonte, a comida do Piemonte é o brasato, é o vitello tonnato, é a carne cruda, é os arostos ali, os assados, com esse tajarim. E a carne dorme no vinho ou ela só é cozinhada? Ela só é cozinhada no vinho, não é que nem o bife bourguignon. O bife bourguignon, ele dorme no vinho por quê? Para que o vinho, o álcool do vinho, ele ajuda a quebrar as fibras da carne, que é uma carne longa, é o mesmo processo, na verdade. É a mesma coisa, só muda o vinho. Né? O bife bourguignon a gente usa o Borgonha, o vinho da Borgonha. Né? E o Barolo a gente usa o Barolo, que são dois vinhos tops. Se a gente fosse fazer realmente com Barolo ou com Borgonha aqui no Brasil, a clientela ia pagar uma fortuna. Então a gente faz com sangue boa e essas coisas. Faz com vinho mais acessível para poder ter um valor de venda acessível. Né? Muita gente tem programa, muita gente tem livro. Você sonha em ter algo parecido assim? Eu sonho em ter férias. Bastante. Gostaria de ter férias de 30 dias, eu não tenho férias de 30 dias em época de escola, porque eu sempre pegava exame de segunda época, então ainda que eu não tenho férias de 30 dias. Não, eu sonho. Sonho o que mesmo? Você falou? Escrever um livro com suas receitas. Eu fui chamado para 2 programas, eu acabei negando, um deles porque eu estava abrindo uma casa, outro que eu achei que o roteiro devia ser legal. Eu não tenho essa ânsia louca assim por isso. Escrever um livro eu tenho sim, já tentamos uma vez. Eu acho que você precisa estar muito disponível para isso, porque é um trabalho muito grande, porque não é só. São testes de receita, aquela receita tem que dar certo em casa. Entendeu? Tem que ser fácil e fácil entendimento para o cara que for comprar o livro. E aquilo tem que dar certo para uma pessoa que não saiba cozinhar conseguir fazer. Entendeu? Então são testes, é um trabalho enorme e, logicamente, não só as fichas técnicas e testes de culinária, fotos, o tempo disponível para fotos, o tempo disponível para execução. Sim, isso deve acontecer na minha vida. Eu
gostaria muito que acontecesse. É, tem um livro do ICI, eu tenho um livro meu, tem um livro do ICI e tal, junto. Eu acho que deve acontecer. A gente gostaria muito que fosse, né, daqui 15, 10 anos seria ideal, mas quem sabe 20 e 15, ou 17 e 12, sei lá. Quando der, essa é a ideia. Agora, o programa de televisão, de verdade, assim, eu não tenho essa ânsia. Se aparecer um roteiro legal, uma coisa que eu falo, putz, isso tem a ver comigo, eu encaro, sem problema. Alguém gostaria de fazer a última pergunta de plateia? Então, vou fazer eu aqui a minha última pergunta. É, assim como na moda, eu acho que hoje em dia o brasileiro tem mais informação, se veste melhor, consegue ver as tendências, não precisa ir até os lugares, pode ver pela internet, dada a quantidade absurda de informações e de imagens que a gente vive hoje, né, com o mundo digital e tal. É, na área da gastronomia, você acha que o brasileiro está comendo melhor, está se informando melhor? Você sente isso? Muito melhor. Sem dúvida nenhuma, o brasileiro está super dentro das tendências gastronômicas, graças a uma pessoa chamada Alexa Tal. Sem tirar o mérito do Lohan, que veio da França e trouxe uma modernidade da gastronomia, mas eu acho que quem levou, de fato, a gastronomia para fora do Brasil e automaticamente trouxe ela de volta com tendências e com modernidade é um cara chamado Alex Atala. Esse cara, o que ele fez pela gastronomia do Brasil, ele mudou o conceito de como o brasileiro enxerga a gastronomia, como comensal, né? E logicamente o boom da gastronomia veio através dele também, o boom da gastronomia, dessa quantidade de faculdade de gastronomia que a gente tem hoje. Eu acho que o brasileiro está super dentro da tendência. A gente vê pessoas que não são ligadas à área da gastronomia se engajando e fazendo os pães, e fazendo outras coisas, né? E fazendo pães, e fazendo, criando e mudando de profissão, às vezes, e cozinhando em casa e fazendo. Então, assim, o brasileiro está super focado nas tendências da gastronomia, na tendência da volta da simplicidade do produto, né, da menor manipulação do produto, das low food, do uso do produto orgânico. Tudo, eu acho que é tudo uma volta ao que já teve, né? A gente já teve isso nesse país aqui. Logicamente que o produto orgânico, ele é um produto mais perecível, mas não importa, né? Eu acho que é a visão do cozinheiro. A nossa obrigação como cozinheiro, como chefe de cozinha, como quem trabalha na profissão, é oferecer um alimento mais saudável para quem está consumindo. Então, logicamente, se você compra uma goiaba orgânica, a chance de você encontrar... meus filhos, por exemplo, nunca viram uma minhoca dentro da goiaba. E nunca vão ver, a não ser que eu compre, comece a comprar em casa e eles comam uma goiaba orgânica. Então, assim, eu acho que não é só a parte dos cozinheiros que tem que mudar. Acho que o comensal, ele tem que entender que se ele vai comer num restaurante que serve uma comida orgânica, ele corre o risco de dar uma mordida de uma goiaba e encontrar metade de uma minhoca, né? Oi? Não é verdade? Porque a outra metade já foi. A metade está na fruta, a outra metade você já engoliu. Então você corre esse risco. O comensal tem que ter essa visão também. Pô, o cara só serve. Então não adianta ele comer a goiaba e retornar na veja ou em qualquer milagre, ou virar a goiaba de uma minhoca. Que culpa tem da minhoca nem da goiaba? Se o produto é orgânico e não tem agrotóxico, não tem. Eu estou dando um produto saudável para você comer. Essa é a minha visão. Então o brasileiro está super focado nessa tendência da gastronomia. Eu acho que mais alguns anos isso vai, se a gente tiver ajuda, incentivo de governos e de grandes produtores vão acabarem com a nossa festa, como acabaram com a festa do vinho no sul do país aí,
Eu acho que a gente vai ter a possibilidade de chegar perto do que a gente tem na Europa, nos Estados Unidos, vários pequenos produtores, e poder utilizar produtos a um raio de 100 km da onde a gente está. Isso é o que é bacana. Eu torço para isso e faço o máximo que eu posso dentro dos meus limites para poder ajudar pequenos produtores. Né? Tá certo. Muito obrigado pelo nosso papo, pelo retorno. Obrigado. Obrigado a vocês. Obrigado, Nils, você, Mona. Obrigado pelo convite. Foi ótimo. Poder falar um pouco da minha profissão e da minha relação com o judaísmo. Muito legal. E quero convidar todos vocês para o próximo encontro em dezembro, que vai ser com o ator e o diretor Cacá Rossetti, o nosso último encontro do ano da História Contada aqui. Boa noite a todos.